Nascido em Minas Gerais, Paulo Eustáquio chegou em Rio Verde no final dos anos 80. Formado em Engenharia Agrícola pela Universidade Federal de Lavras, vinha começar sua vida em terras goianas. Família humilde, o filho do seu Josino e de Dona Maria do Carmo sabia que era hora de começar a escrever a sua história. Na bagagem, muita vontade de vencer e um sonho: crescer e ajudar no desenvolvimento do estado de Goiás. Começo difícil. Goiás atravessava um momento decisivo. Ou apostava na inovação, ou ficaria estagnado no tempo. Contratado como professor da FESURV, que até então era uma pequena faculdade, Paulo Eustáquio galgou todos os cargos dentro da instituição. Foi diretor da Faculdade de Agronomia e de Zootecnia e coordenou diversos cursos de pós-graduação até que em 2000 foi eleito presidente da FESURV. Começava ali a história do homem que revolucionaria o ensino superior em Goiás. Investiu na qualificação de professores, construiu a granja escola, prédios, clínicas e escolas, modernizou a biblioteca e laboratórios. Enfim, transformou a FESURV numa das universidades mais respeitadas do centro-oeste brasileiro. De 10, quando assumiu, a FESURV pulou para cerca de 30 cursos de graduação e mais de 50 cursos de pós-graduação. Tinha 2 mil alunos, chegou a 6 mil acadêmicos. Paulo Eustáquio é responsável também pela implantação do primeiro curso de mestrado da FESURV. Em 2004, com o apoio de várias lideranças e a abertura política que Paulo Eustáquio tem nas esferas estadual e nacional, foi possível aquilo que até então era um sonho: transformar a FESURV na Universidade de Rio Verde. Paulo Eustáquio é então eleito o primeiro reitor da instituição. Em 2008, graças a um trabalho que tornou a FESURV reconhecida nacionalmente, Paulo Eustáquio é reeleito como reitor. Expandiu então a universidade para Caiapônia, Nerópolis e Cristalina. E se hoje Rio Verde é considerada a cidade do agronegócio, muito se deve ao trabalho desenvolvido pela FESURV, que foi a principal base desse crescimento. Graças a Paulo Eustáquio, também foram quebrados os muros que separavam a FESURV da população. Pois para ele, o conhecimento só passa a ter valor quando é estendido às pessoas. Em março de 2010, quando se afastou da reitoria, quase todos os bairros de Rio Verde contavam com o programa social da instituição. Ações que levavam benefício àquelas pessoas que mais precisavam. Por ano, mais de 50 mil pessoas eram atendidas. E o programa Bolsa Universitária, então, para quem não sabe, foi Paulo Eustáquio, juntamente com o ex-governador Marconi Perillo, que implantou o programa na FESURV em 2001. De lá para cá, já são mais de 10 mil profissionais formados, graças ao benefício implantado por Paulo Eustáquio. Hoje, esses bolsistas integram os mais altos quadros das grandes empresas da região. Em sua biografia, contam ainda 3 anos como conselheiro do CONFEA, Conselho Federal de Engenharia, Arquitetura e Agronomia. Único profissional do Sudoeste Goiano já eleito para esse cargo. Foi membro por 4 anos do Conselho Estadual de Educação, cargo esse que Rio Verde não conquistava por mais de 20 anos. Teve uma história marcante também no CREA, Conselho Regional de Engenharia, Arquitetura e Agronomia, onde foi conselheiro por 4 mandatos. Foi diretor da ACIRV por mais 2 mandatos, vice-presidente da Federação Goiana de Futsal. Eleito pelo Estado para representar Goiás no COFEA, ganhou o Prêmio Nacional pelos serviços prestados à nação brasileira. Serviços esses que lhe renderam também homenagens, como os títulos de cidadão de Rio Verde, Santa Helena, Santo Antônio da Barra, de Caiapônia e de Montevidil. Casado com a odontóloga Renata de Assis Fernandes, Paulo Eustáquio é pai da Rafaela e da Gabriela e crê que a família é base de todo ser humano. Moderno, visão empreendedora, Paulo Eustáquio é um novo que vem para mudar o jeito de fazer política. Vem para mostrar
como se deve atuar um deputado estadual. É o deputado que vai lutar pelas pessoas, pelas famílias. Vai usar toda a sua experiência e conhecimento para trazer os recursos para a realização de obras que a população tanto precisa e merece. Esse é o estilo Paulo Eustáquio. Com ele, é diferente. Para deputado estadual, vote Paulo Eustáquio PTB, número 14.000.